тот не мощный. Видите? Я говорю по структуре. Видите, он самый худой. Не, ладно. Я пытаюсь его больше
5 anni. Давай! Ой! Жесть!
Thank you.
Vamos, vamos, vamos.
queria que ele fosse fazer. Papai, porque queria que ele fosse fazer. Estou cheio de bola. É, não, por acaso, vou precisar de um filho. Não, não. Então, como você está fazendo? Удар!
Vai em câmbio, vamos, fura, câmbio. Nem, puta. Atenção, nem. Bora, dá Ai, que sim! Não sei como.
Vamos lá, vamos lá.
Я еще пытаюсь посмотреть его, чтобы не чисто на фото.
Nossa! Yeah.
cima, bravo, bravo! Vamos, vamos, vamos! Zadi! Nunca mais!
Tudo bem, né? Chama, tudo bem. Chama, fazer um tico. De volta, caralho. Bora, que é isso? Agora aqui. Por causa de um coisa. A minha equipa vai ser pro caralho. Bora com vocês, caralho. Bora, amigo. Já acabou, vamos dar continuando ao jogo. Já acabou. Já tem.
Хорошо, помогал. Виталий, я китаком. Оп, пойдем.